Pessoal, aqui é uma armadilha de trilha, ó. Vou armar aqui para vocês verem, ó. No carreiro, pessoal, para pegar paca, cutia, tatu, ó. Colocou no meio da trilha, usando um nylon, armou. Aqui é onde a caça passa, pessoal. Quando ela vier, vê o que que vai acontecer, ela vem correndo na trilha, ó. Aqui você já teria uma caça para se alimentar, pessoal. Então a armadilha está aprovada para a caça. Obrigado, pessoal.